Oh.
Chegamos ao Aeroporto Internacional de Viracopos, em Campinas. São 9 horas, horário local. Permaneça sentado com o cinto de segurança afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não utilize seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. A Azul possui 2 novos destinos diretos saindo de Campinas, para Cascavel e São José dos Campos. Aproveite os preços promocionais, acesse goiazul.com.br. A Azul oferece ônibus executivo gratuito de Campinas para São Paulo e algumas cidades do interior. Para utilizar, retire a senha na sala de desembarque antes de pegar as suas bagagens. Nosso time em solo poderá informar sobre horários e destinos atendidos. Muito obrigado por passar parte do seu dia conosco. Essa tripulação, em nome do comandante Decilo, deseja a todos um dia azul. Até breve. Quem vende? Quem vende? Assim, o dono, né? O dono, ele já tá...